Eu saia em quem pus a minha confiança, e sei que o Senhor justo juiz me dará recompensa no dia vinda. Eu saia em quem pus a minha confiança. Eu saia graças a Deus Pai que nos chama a tomar parte na herança dos santos na luz divina. Ele nos libertou do poder das trevas e nos transferiu para o reino de seu amado Filho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãos, colocamos a nossa confiança em Deus e por isso nos reunimos aqui para celebrar a Eucaristia. Neste dia em que comemoramos a festa da conversão de São Paulo, pedimos ao Senhor que também nos ajude a encontrarmos o caminho da nossa conversão pessoal. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós.
Glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens, por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós perdoais o pecado do mundo, tende piedade. O Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na oremos. Senhor Deus, que instruístes o mundo inteiro com a palavra do apóstolo São Paulo, concedei a quantos celebramos hoje a sua conversão a graça de caminharmos para vós como ele, dando testemunho da vossa verdade no mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse ao povo: eu sou judeu e nasci em Tarso da Cilícia. Fui, porém, educado nesta cidade de Jerusalém e recebi na escola de Gamaliel uma formação estritamente fiel à lei dos nossos pais. Era tão zeloso no serviço de Deus como vós todos sois hoje. Persegui até à morte esta nova religião, algemando e metendo na prisão homens e mulheres,
como podem testemunhar o sumo sacerdote e todo o Senado. Recebi até, da parte deles, cartas para os irmãos de Damasco e para lá me dirigi com a missão de trazer algemados os que lá estivessem a fim de serem castigados em Jerusalém. Sucedeu, porém, que no caminho, ao aproximar-me de Damasco por volta do meio-dia, de repente brilhou ao redor de mim uma intensa luz vinda do céu. Caí por terra e ouvi uma voz que me dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Eu perguntei: Quem és tu, Senhor? E ele respondeu-me: Eu sou Jesus Nazareno, a quem tu persegues. Os meus companheiros viram a luz, mas não ouviram a voz que me falava. Então perguntei: Que hei de fazer, Senhor? E o Senhor disse-me: Levanta-te e vai a Damasco. Lá te dirão tudo o que deves fazer. Como eu deixei de ver por causa do esplendor daquela luz, cheguei a Damasco guiado pelas mãos dos meus companheiros. Entretanto, veio procurar-me, certo, Ananias, homem piedoso segundo a lei e de boa fama entre todos os judeus que ali viviam. Ele veio ao meu encontro e, ao chegar junto de mim, disse-me: Saulo, meu irmão, recupera a vista. E no mesmo instante pude vê-lo. Ele acrescentou: O Deus dos nossos pais destinou-te para conheceres a sua vontade, para veres o justo e ouvires a voz da sua boca. Tu serás sua testemunha diante de todos os homens acerca do que viste e ouviste. Agora, por que esperas? Levanta-te, recebe o batismo e purifica-te dos teus pecados, invocando o seu nome. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
escolhido o mundo para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, diz o Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marco. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu aos 11 e disse-lhes: ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda a criatura. Quem acreditar e for batizado será salvo, mas quem não acreditar será condenado. Eis os milagres que acompanharão os que acreditarem: expulsarão os demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem em serpentes ou beberem veneno, não sofrerão nenhum mal. E quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos, hoje celebramos a conversão de São Paulo, este acontecimento extraordinário para a história da Igreja, porque São Paulo foi o grande apóstolo dos gentios. E nós somos os herdeiros desse trabalho apostólico de São Paulo, porque ele foi aquele que percorreu quase todo o Império Romano, levando o Evangelho. Sobretudo sistematizando também a mensagem do Evangelho, porque ele fazia parte das duas culturas, diríamos. Ele era, de facto, um homem experiente, sabedor. Tinha estudado, como ele diz na primeira leitura, na escola de Gamaliel. Era a grande escola de teologia para os judeus naquele tempo. Era, assim, o grande instituto de aprendizagem da fé judaica. E era cidadão romano. Tinha aprendido as letras, o grego, o latim, a cultura do tempo. E, portanto, São Paulo foi capaz de fazer a ponte entre a fé e a razão. Sistematizar a fé. Mas isso não teria valor nenhum se ele não se tivesse convertido ao Evangelho. E é isso que é importante. E é ele próprio que conta, na primeira leitura, a forma como encontrou Jesus no caminho de Damasco. Jesus que lhe disse: eu sou Paulo, a quem tu persegues. De facto, nós que já somos batizados, encontramos Cristo na nossa vida. Encontramos Cristo na nossa vida. Deixamos-nos tocar pela sua palavra ou continuamos sempre na mesma rotina de cada dia, vendo a nossa fé e o nosso batismo como uma coisa banal, à qual não damos importância porque fomos batizados quando éramos bebés, não tivemos escolha, os nossos pais mandaram-nos à catequese e nós fomos por obediência e, portanto,
metemos-nos assim como que numa passadeira rolante e lá vamos indo pela vida. Vendo as coisas a passar, passando pelas coisas, sem nunca nos comprometermos quase. Esse é o perigo de quem nasce na fé cristã. É por isso que às vezes também olhamos com maus olhos ou com pouco agrado aqueles convertidos em adultos, porque achamos que são muito radicais, achamos que são demasiado incisivos nas suas posições, porque de facto eles descobriram Jesus Cristo, que se tornou a coisa mais importante da sua vida. E às vezes nós que já somos católicos desde ainda antes de nascermos, parece-nos demais. Às vezes quase que dizemos, cala-te lá, deixa-nos estar tranquilos. Mas é isto que devemos sentir, este calor que animou São Paulo, que o fez sair das fronteiras do judaísmo para, de facto, levar Jesus Cristo a todo o mundo, como Jesus Cristo dizia no Evangelho, ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda a criatura. Porque a mensagem de Jesus não era apenas para os judeus. Não era apenas uma forma de viver o judaísmo, mas era, de facto, uma nova e verdadeira forma de viver a relação com o Deus único, que é o mesmo dos judeus, é certo. Mas que se revela como a Santíssima Trindade, cujo Filho se fez homem e morreu para nos salvar. Este Filho que não é apenas uma ideia, é uma pessoa. E foi esta pessoa que São Paulo encontrou. E que nós precisamos de encontrar. Precisamos de encontrar para, de facto, nos sentirmos animados por este calor do Espírito Santo. Para nos sentirmos fortalecidos com a graça do batismo, com a filiação divina. Somos filhos de Deus. E, portanto, temos uma responsabilidade e uma tarefa muito grande. E é ser testemunhas desta salvação. Viver o calor desta vida nova. Não nos deixarmos acomodar, não nos deixarmos entediar. Mas procurarmos viver a nossa fé de forma entusiasmada e procurarmos, onde estamos, ser testemunhas do Reino. E não é preciso dizer que sou cristão, é preciso é viver como cristão. E aqui está a dificuldade. É mais fácil a gente dizer que somos cristãos. É mais fácil aplicarmos um rótulo, quer a nós, quer aos outros. E o rótulo passa a ser a nossa identidade e pronto. Mas não é isso que Deus quer. Deus quer que a gente ponha as mãos na massa. Deus quer que a gente se meta no mundo para o transformar, para construir o reino de Deus, para construir uma sociedade verdadeiramente humana e fraterna, em que todos se ajudam, para reconhecer que, de facto, Jesus Cristo instituiu a Igreja para ser a presença de Deus no mundo. Essa Igreja que é feita de homens, não é feita de anjos. É feita de homens e, por isso, é pecadora e, por isso, precisa constantemente de se converter. Mas não são os outros que precisam de se converter, sou eu que preciso me converter. E aqui em Fátima é isto que descobrimos. A nossa necessidade de conversão. Não me esquece daquela atitude da Jacinta logo no dia 14 de maio de 1917. Logo no dia a seguir à primeira aparição. Os pastorinhos vieram para aqui novamente com os rebanhos. E a Jacinta, diz a Lúcia, sentou-se numa pedra e não quis brincar com o irmão e com a prima. E a Lúcia perguntou-lhe, Jacinta, porque não queres brincar? E ela respondeu, porque estou a pensar naquilo que a Senhora nos disse. Agora, quando rezarmos o terço, temos de rezar o Pai Nosso e a Ave Maria inteiros. E os sacrifícios, como os havemos de fazer? E o Francisco pensou logo, olha, damos a nossa merenda às ovelhas, pronto, e não comemos.
fizemos jejum. Conversão. Foi logo no dia a seguir. Eles não esperaram pelo fim de outubro, pelo fim das 6 aparições, para então pensar o que é que haveriam de fazer. Foi logo no dia a seguir que mudaram de vida. E é isso que é importante. Mudar de vida. É isso que significa conversão. Paulo ia para Damasco e continuou para Damasco. Mas continuou de outra maneira. Com outro olhar. Cego, mas depois vendo com o batismo. É para isso que nós recebemos os sacramentos. É para isso que nós estamos aqui a celebrar a missa. Para recebermos Jesus na comunhão que nos muda o olhar. Nos faz ver as coisas no outro prisma e nos dá força para trabalharmos pelo bem. Pelo bem de Deus e pelo bem dos irmãos. Ao celebrarmos esta Eucaristia, peçamos ao Senhor que nos ajude a olhar como São Paulo e a convertermos-nos para que no fim da nossa peregrinação, regressando a casa, possamos fazer diferente, possamos fazer a vontade de Deus. Irmãos e irmãs, oremos pela Igreja e pelo mundo, invocando a intercessão de São Paulo, o instrumento escolhido por Deus para levar o Evangelho aos gentios, e digamos com toda a confiança, dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Pela Santa Igreja que nasceu pobre e humilde, e que São Paulo amou profundamente, para que fale do que viu e do que ouviu, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que abram o coração ao dom do Espírito e Jesus Cristo os fascine como a Paulo, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Pelos povos e nações do mundo inteiro, para que o Pai faça surgir entre os cristãos apóstolos que lhes levem o Evangelho, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Pelos judeus que ainda esperam o Messias, para que façam a mesma experiência de Paulo e se convertam a Jesus Cristo, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Por todos os que receberam o batismo, para que sejam construtores da unidade, pela qual Cristo Jesus orou ao Pai, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Por todos nós aqui reunidos neste dia, para que, participando de um só pão e de um só cálice, formemos um só corpo e um só Espírito, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito. Pai Todo-Poderoso e Eterno, que deste ao apóstolo São Paulo um amor vivo e profundo por Jesus Cristo, concedei-nos por sua intercessão a graça de trabalhar pelo Evangelho e pela unidade de todos os cristãos, por Cristo nosso Senhor. O ofertório que fazemos nesta missa destina-se aos apoios sociais e caritativos que o Santuário de Fátima assegura.
majestade está acima dos céus. Meu Deus, na simplicidade do meu coração, vos ofereço, vos ofereço todas as os céus, obra das vossas mãos, a lua e as estrelas que lá colocastes. Meu Deus, na simplicidade do meu coração, vos ofereço. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Deixa sobre nós, Senhor, o vosso Espírito Santo, na celebração dos divinos mistérios, e nos ilumine com a luz da fé, que levou o apóstolo São Paulo a anunciar ao mundo a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente,
É verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Pastor eterno, não abandonais o vosso rebanho, mas sempre o guardais e protegeis por meio dos santos apóstolos, para que seja conduzido através dos tempos pelos mesmos chefes que puseste à sua frente, como representantes do vosso Filho Jesus Cristo. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito, bendito, que Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice no sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Paulo e todos os santos, São Francisco, Santa Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
vós, Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Pela vossa justiça, salvai-me. Oremos. A comunhão deste sacramento, Senhor, faça crescer em nós o ardor da caridade do apóstolo São Paulo, que ele trazia sempre em seu coração,
a solicitude por todas as igrejas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Neste ano em que celebramos o centenário da morte de Santa Jacinta Marto, em todas as missas das 11, nos sábados, fazemos a bênção das crianças. E por isso convidava todas as crianças presentes agora a aproximarem-se do altar, a virem para aqui, para o perto do altar, da igreja, para receberem uma bênção especial neste dia. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que são como elas, é o reino de Deus. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que são. Sejais, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque revelastes aos pequeninos os mistérios do reino. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que os santos Francisco e Jacinta Marto foram crianças como vocês. Viram Nossa Senhora, mas mais importante ainda, fizeram o que ela lhes disse, lhes pediu. Rezaram, fizeram boas ações pela conversão dos pecadores, eles próprios converteram-se. E, portanto, ao pedirmos agora a bênção do Senhor, é para que, de facto, a graça de Deus vos ajude a vocês e a todos nós, adultos, mas sobretudo hoje, especialmente a vocês, que são novos e crianças como eles, que possam assim também sentir nascer este calor que ardia no coração da Jacinta e que a fazia querer tão bem às outras pessoas e ajudar todos os pecadores. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestaste o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes, impondo-lhes as mãos, e nos ensinastes que quem as recebe, a vós recebe. Dignai-vos derramar a vossa bênção sobre as crianças aqui presentes, e por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção, e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós. Se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Podem regressar agora. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei.
Passo agora à bênção dos objetos religiosos. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, nele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Que, como São Paulo, nos deixemos encontrar por Cristo e tocar pela sua luz. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.